vivo, não tá ao vivo. Gente, quem estiver assistindo, por favor, pra mim. Meu amigo, Roberto, tá ao vivo, porque... Deixa eu ver aqui na tela. Eu acho que está ao vivo. Apareceu aqui ao vivo. Olha, oi, Viviane tá ali. Então tá ao vivo. Vamos iniciar. Um, dois, três e... Já! Começando! Vou aumentar a música aqui, ó. Tá, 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 tá. Deixa eu pegar água, deixa eu pegar água. Aguenta aí, fica aí. Já volto, já volto. Já volto! Não pode faltar meu copo, olha. Esse é o copo do mágico. Vamos lá. Senhoras e senhores, sejam todos muito bem-vindos. Deixa eu abaixar a música. Mais uma vez. Senhoras e senhores, sejam todos muito bem-vindos. Vocês estão na série 365. Meu nome é Roberto Della Costa. Eu estou em uma série de 365 vídeos, onde eu conto a história do Circo Della Costa Empreendimentos desde a fundação da companhia lá na Ásia, há 10 anos atrás, o que a companhia fez no ano de 2020 e o que ela está fazendo no ano de 2021. E o título do vídeo de hoje... Deixa eu descer aqui... Gente, eu escrevi o vídeo aqui... Calma aí, o título vai aparecer aqui na minha frente. Atualizei a página... Título do vídeo, mais uma marca registrada. Mais uma marca registrada. É isso daí. Conseguimos registrar a marca Lugar de Lixo na Bolsa. Ela está registrada. Então, ok. Deixa eu baixar um pouquinho essa música aqui. Música de circo. Isso. Para quem conhece o Circo Della Costa Empreendimentos, sabe que nós atuamos... com 5 marcas. São marcas com registros no INPI. A própria marca Circo Della Costa é uma marca registrada. Hoje nós conseguimos finalizar o registro do Lugar de Lixo é uma Bolsa. Lugar de Lixo na Bolsa é uma marca que pertence ao Circo Della Costa Empreendimentos. Eu achei muito interessante que a primeira marca, que é a marca Circo Della Costa, eu enviei para o INPI, nós enviamos no ano de 2014 e levou cerca de 2 anos, um pouquinho mais, para a gente conseguir o registro definitivo dessa marca. Quando chega no processo final, você, que é a pessoa que solicita a marca, você tem que pagar um decênio, uma taxa, é um imposto para você ser dono daquela marca pelo período de 10 anos. Então, a cada 10 anos, você tem que pagar esse decênio. O que aconteceu hoje com o Circo Della Costa Empreendimentos, quer dizer, ontem eu fui comunicado, foi ontem, 14, isso, ontem eu fui comunicado que a marca estava liberada para a companhia pagar o seu decênio, os 10 anos de registro da marca. Ontem mesmo, eu paguei o decênio da marca Lugar de Lixo na Bolsa, e hoje ela foi liberada. Então, o que isso significa? Que hoje a nossa companhia tem mais uma marca registrada no INPI. Já são 2 marcas com registro no INPI. Nós temos agora mais 4 marcas em processo de registro. A gente precisa aguardar alguns meses para ser liberado. Mas o que eu achei interessante, essa mais uma marca liberada,
é que a nossa primeira marca levou aproximadamente 2 anos. Essa segunda marca, nós fizemos o pedido do registro em 13 de junho de 2020. Foi logo no começo assim, da pandemia, né? Uns 3 meses após esse estouro em massa no Brasil. Nós fizemos o registro dessa marca, quer dizer, o pedido de registro, e dia 13, e fizemos o pagamento do primeiro decênio, os primeiros 10 anos de registro de marca, no dia 13. Quer dizer, que foi liberado, fiz pagamento ontem, e já foi liberado no sistema. Isso significa que a marca é nossa por 10 anos. E a cada 10 anos, é só renovar, pagar mais uma vez. Então é o seguinte, o INPI, ele acelerou cerca de 3 vezes o trâmite de registro dessa marca. Então quem aguardava aproximadamente 2 anos, eu aguardei 7 meses. É muito mais rápido. Então o INPI está com um processo muito mais rápido. Eu sei que foi ano passado, eu vi uma matéria falando sobre a desburocratização. Desburocratização? Sim, gente, é muita burocracia no processo. Então, o que foi feito lá? O INPI deixou o sistema menos burocrático e, dessa forma, eles conseguiram acelerar o processo. E agora, qual é o custo para você registrar uma marca? O custo, se você for contratar uma empresa que faça esse registro para você, você pode contratar um escritório de advocacia, um escritório especializado em registro de marca, que eles podem cobrar para você, em média, R$ 2.000 para fazer o registro de uma marca. Deixa eu mexer nessa luz aqui. Só um instante. Vai estourar um pouquinho aqui. Estourou, deixa eu baixar um pouquinho. Aí. Então, um escritório de advocacia especializado em registro de marca, em média, ele vai cobrar isso para você. Mas você mesmo pode fazer o registro da sua própria marca. Seja uma lanchonete, uma farmácia, um teatro, uma carrocinha de pipoca ou qualquer outra empresa. Se você tem uma marca e você quiser registrar, você mesmo pode fazer. Agora, o custo disso não é caro. Se você for registrar como pessoa física, você vai pagar R$ 142 para solicitar o registro dessa marca. Primeiro você faz o pedido inicial, você precisa pagar essa taxa de R$ 142 para o governo federal. Vai levar aproximadamente, no nosso caso levou 7 meses para o governo federal, para o INPI, dar um retorno para a nossa companhia. E dizer que sim, olha, vocês podem registrar, vocês solicitaram, ninguém reclamaram, lugar de lixo na bolsa não, realmente não existe, esse desenho da logomarca lugar de lixo na bolsa também não existe, então a marca pertence a vocês. Já que nós solicitamos essa marca, lugar de lixo na bolsa, levou 7 meses para o INPI entender que ninguém no Brasil solicitou isso, então eles entregaram a marca para a gente. Eles entregam a marca. Eu tô abreviando. Então a marca passa a ser realmente sua, eles dão a permissão para a marca ser sua. E aí, depois de pagar R$ 142, com a autorização do INPI para você registrar a marca, você precisa pagar o primeiro decênio. São 10 anos. É uma taxa que você paga por 10 anos. Para você não ter que ficar pagando anualmente, todos os anos, uma taxa, você paga apenas uma vez. E o custo do decênio está em R$ 298. Não é muito dinheiro, não é um valor muito alto para você ter uma marca por 10 anos. O governo poderia cobrar menos por isso? Sim, eu acredito que sim, mas eu não conheço todo o sistema do INPI para dizer se de fato ele pode cobrar menos. Mas esse é um valor que você faz sozinho. Então sai aqui R$ 142 mais R$ 298. É isso que você vai pagar. E agora, quanto que é isso aqui? Deixa eu calcular. Eu nem calculei quanto dá o total aqui. Calculadora. Vou colocar aqui R$ 142,00, que é a primeira taxa que você tem que pagar para o INPI para registrar a sua marca, mais R$ 298,00. São
R$440 para você ter uma marca. Sim, e ela ser sua, seja pessoa física, que no meu caso é pessoa física, ou você pessoa física, ou CNPJ, da sua empresa. Isso clareia, perceberam que a iluminação aumentou? Então, olha o contato aqui da USB. Então, por R$440, você consegue ter uma marca registrada. O que eu aconselho? Eu aconselho que essa luz aqui pare de ficar alternando, subindo e descendo. Tá ok, deixa ela quieta. O que eu aconselho? Quando for fazer o registro, se você for empresário, tiver um CNPJ, registre no nome da sua empresa. Se a sua empresa estiver enquadrada no Simples Nacional, for uma microempresa, uma empresa de pequeno porte, cadastre essa marca, registre essa marca no CNPJ da sua empresa. Você vincula essa marca ao CNPJ da sua empresa, os custos de pagamento dessas duas taxas será a sua empresa que pagará esses custos. Essa verba não sairá do seu CPF, e sim do seu CNPJ. E se no futuro você quiser vender essa sua empresa, você poderá vender a empresa. Você vende a sua empresa, a marca já está registrada à empresa, você terá uma empresa com muito mais organização. A sua empresa será muito mais organizada, com o seu CNPJ, com a sua sede, com a sua marca própria, registrada em nome da sua razão social, do seu CNPJ, não em nome do seu CPF. Porque com o passar do tempo, você vendendo, caso você venda a sua empresa, você terá que transferir a empresa que está no seu CPF para o seu CNPJ. Então é melhor já fazer o registro vinculado junto com o seu CNPJ. R$440, esse é o valor para você registrar a sua marca. Esse é um registro que você faz online, basta você acessar o site do INPI e aí sim você consegue obter esse registro. Se você procurar um escritório de advocacia ou contratar um advogado, você vai investir na sua marca aproximadamente R$2.000. Uma marca, uns R$2.000. Pode ser R$1.000, R$1.500, mas uma média, uns R$2.000. E o processo durou 7 meses, está bem rápido. Eu gostei. Gostei mesmo. Outra coisa interessante. Amanhã, às 15 horas da tarde, teremos aula. Teremos aula gratuita para jovens a partir de 17 anos de idade, entre 17 e 30 anos de idade. Então, jovens até 30 anos de idade que quiserem treinar técnicas circenses com o objetivo de prestar serviço para o Circo Della Costa Empreendimentos, vocês terão a oportunidade de treinar conosco. Mas, lógico, nós iremos fazer um teste com cada um de vocês. Primeiro, você irá à sede do Circo Della Costa Empreendimentos amanhã, às 15 horas da tarde, para realizar um treino gratuito. O treino é gratuito, com o objetivo, com o objetivo do Circo Della Costa contratar vocês. Contratar você, que é um jovem de 17 anos até 30 anos de idade e quer prestar serviço para uma companhia circense, seja dentro do Circo Della Costa, seja nos canais do YouTube do Circo Della Costa Empreendimentos. Para quem não sabe, nós temos 6 canais na internet. Um canal se chama Mundo Della Costa. Estamos criando um projeto para o Mundo Della Costa, um projeto infantil. Se você é ator e quer prestar serviço, quer participar desse projeto da nossa companhia, apareça amanhã às 15 horas da tarde para treinar, tá ok? Por mais que você não tenha talento para circo, você é uma negação, você não sabe fazer acrobacia, não sabe fazer salto mortal, um salto para você será mortal, então não faça o salto, apareça amanhã. Nós poderemos conhecer você, saber exatamente o que você faz, se você tem talento para cantar, para dançar, se você atua em cena como um ator, uma atriz, se você tem interesse em participar de algum dos nossos canais no YouTube, e se você quer seguir carreira na nossa companhia, tá ok? Em breve, nós temos um projeto previsto para março, um projeto chamado O Mágico no Mundo Della Costa, que acontecerá dentro de uma lona de circo.
Isso, no município de Itaboraí. Ainda não definimos o local de realização dessa apresentação, mas sim, será no município de Itaboraí. Se você não é de Itaboraí, vou explicar. É um município que pertence ao estado do Rio de Janeiro. Fica próximo de Niterói, São Gonçalo. Eu acho que vai ser fácil localizar. Então, estamos sim buscando pessoas entre 17 e 30 anos de idade que queiram empreender junto com o Circo Della Costa Empreendimentos, ok? Você pode não ser palhaço, pode não ser equilibrista, ilusionista, mulher barbada, não se preocupa com isso. Mas se você... deixa eu abaixar essa música aqui. Se você sabe jogar videogame, vamos lá, você tem 17 anos de idade, você sabe jogar videogame mesmo? Você gosta de jogar videogame? Seja bem-vindo. Nós temos um canal chamado Brinquedos Della Costa. E esse é um excelente canal para você jogar videogame. Já imaginou você jogar videogame e ganhar dinheiro por jogar videogame? O canal está iniciando, mas é o momento de você aparecer. Porque quando o canal estiver grande, possivelmente as portas estarão... Como é que é fechada? É assim, ó. Fechadas! Porque é um canal pequeno. Para você participar de um canal de videogame, normalmente é uma pessoa só, uma, duas, não vai passar disso. Então a oportunidade para você é essa. Ah, você não sabe jogar videogame, você é uma negação, você joga mal, você nunca jogou videogame, você nunca jogou nem Mario Bros, você não sabe onde é o botão de soco, o botão de chute, você não sabe? Cara, então é para você também, porque todo mundo vai rir vendo você que não sabe jogar videogame. Esse é o lance. Temos um canal chamado Brinquedos Della Costa, direcionado para crianças, para assistir pessoas que sabem jogar videogame e que não sabem jogar videogame. Eu não sei jogar videogame. Então, com certeza estarei jogando nesse canal. Mas não estarei jogando videogame todos os dias. Não é possível. Mas se você tem tempo para jogar videogame todos os dias, visitar a nossa sede no Shopping Itaboraí Plaza. E se você é péssimo no videogame, você é muito ruim no videogame, lá é teu lugar, cara. Só tem que o canal está iniciando. Quer participar de um projeto inicial? Você é ruim? Nunca jogou videogame? Seja bem-vindo. Você também é bom? Seja bem-vindo. Então o canal está iniciando. A partir do momento que o canal estiver grande, possivelmente não teremos vaga para você. O momento é agora. Esse é o momento. Então, jovens a partir de 17 anos de idade, 17 a 30 anos de idade. Existe também a possibilidade de você que tem 50, 60 anos, 70, quer jogar videogame? Você não sabe jogar nada. Nunca jogou nem Tetris. É Tetris? Qual o nome daquele jogo? Tetris? Aquele joguinho de encaixar que vem um negocinho assim, aí desce aqui, ó, pim, você gira e puf, ele encaixa. Se você não sabe fazer isso, também será bem-vindo. Porque as crianças vão amar ver você que não sabe jogar, cara. Então leva um período, alguns meses, para amadurecer o projeto. Tá bom? É assim. Mas se você quer participar do Circo Della Costa, você quer andar na perna de pau, quer fazer acrobacia, você quer aprender, você quer trabalhar na bilheteria, você quer filmar o espetáculo, você é iluminador, sonoplasta, você sabe montar circo, nunca montou circo, você quer aprender, você sabe fazer pipoca, sabe? Você sabe sorrir, ó. Você sabe sorrir, tá ok? Você tá vivo, você respira, você quer participar de um projeto interessante que some na vida das pessoas, seja bem-vindo, tá ok? Mas nesse exato momento estamos buscando jovens entre 17 e 30 anos de idade. Mas não impede de você nos visitar. Nos visite, conheça a atividade e fale, ó, isso aqui não é pra mim. Eu não sei fazer salto mortal. Se eu fizer um salto mortal, será mortal pra mim. Mas jogar videogame eu sei. O Circo Della Costa tem 6 canais na internet. Um se chama Circo Della Costa Empreendimentos, que fala sobre circo. Isso, sobre as apresentações dos nossos projetos. E nesse exato momento estamos executando a parte burocrática de um projeto chamado... Agora deu branco. O Mágico no Mundo Della Costa. O Mágico no Mundo Della Costa será um espetáculo realizado dentro de uma lona de circo. A lona de circo já foi encomendada.
Isso! Ela já foi encomendada, está vindo de São Paulo, leva 30 dias para ficar pronta. Então, daqui a 30 dias, teremos a nossa lona circense. Será azul e amarela. A gente vai realizar as apresentações no município de Itaboraí. Então, se você quiser participar disso, seja bem-vindo, tá ok? Depois que o projeto acontecer no município de Itaboraí, iniciaremos uma turnê. Por quê? O circo não mora na cidade. O circo, lona de circo, projeto circense, a companhia arma aquela lona de circo, as apresentações acontecem, e aí a lona de circo vai viajando, ok? Mas o interessante é que nós temos esses outros canais na internet. Para falar de brinquedos, Brinquedos Della Costa. Para falar de plantas, nós temos a Pomar Della Costa, que é uma marca dedicada a plantas, venda de plantas, tá ok? Você gosta de plantas? Você sabe plantar? Você sabe cuidar de plantas? Então, você pode ser bem-vindo. O Pomar Della Costa ainda está muito pequeno, tem muito que crescer. Com o passar do crescimento do Circo Della Costa, o Pomar Della Costa também crescerá, porque as nossas plantas serão vendidas dentro do Circo Della Costa. Então, o nosso público, o público que for assistir o nosso espetáculo, também poderá comprar plantas do Pomar Della Costa. E se você ama plantas, gosta de plantas, sabe cuidar de plantas, poderá trabalhar no Pomar Della Costa. Mas você não sabe cuidar de plantas? Esquece, nem procura a gente, cara, porque vai morrer, tá? Tem que cuidar das plantas, tem que amar planta, tá? Também temos um outro canal na internet chamado Lugar de Lixo na Bolsa, que é o que foi registrado hoje. Nós já pagamos o primeiro decênio do Lugar de Lixo é na Bolsa. São 10 anos de registro, já foi pago. Esses 10 anos já... Agora a gente tem 10 anos tranquilo. Eu vou colocar aqui para vocês o canal Lugar de Lixo é na Bolsa. Vou colocar o canal Pomar Della Costa para vocês conhecerem. Cadê você? Lugar de Lixo na Bolsa. Cadê você, Lugar de Lixo na Bolsa? Ah, ele tá aqui. É um canal novo. Deixa eu ver aqui. Tem muitos vídeos pra gente inserir ainda no Lugar de Lixo na Bolsa, ó. Cadê? Vou enviar pra vocês, olha. Ele apareceu aí, Lugar de Lixo na Bolsa. O canal tá aqui, tá ok? Pomar Della Costa, pra quem gosta de planta, cuida de planta. Cadê Pomar Della Costa? O Pomar Della Costa também é uma marca que nós já solicitamos o registro de patente, o registro de marca do INPI. Esse registro... Olha aqui, tem um vídeo aqui de uma pitangueira que eu plantei. Cadê a pitangueira? Tá aqui. Vou mostrar aqui pra vocês. Já solicitamos também o registro dessa marca Pomar Della Costa. Em breve será liberado pelo INPI e também pagaremos o decênio. São 10 anos dessa marca. Pomar Della Costa, vai aparecer para vocês aqui a pitangueira, que bacana. O Lugar de Lixo já foi. Brinquedos Della Costa, vai aparecer aí, ele tá aqui. É um canal recente, nós já temos o canal, deixa eu colocar o link para vocês. Cadê você? Brinquedos Della Costa. Vai aparecer agora aí, Brinquedos Della Costa. Quantos canais eu coloquei aí? Lugar de Lixo na Bolsa, Pomar Della Costa, Brinquedos Della Costa. Temos 3. Circo Della Costa, vocês já devem acompanhar. Circo Della Costa. Cadê você, Circo Della Costa? Ah, tá aqui. Esse vídeo que vocês estão assistindo agora é uma live. Então assim, se você está assistindo esse vídeo pelo Facebook... se você está assistindo esse vídeo pelo Facebook, diz por favor sim, que eu vou saber que você está aqui no Facebook. Mas deixa eu colocar aqui para vocês, copiar o lugar... Aqui, Circo Della Costa, vai aparecer para vocês aqui, ó. Esse é o canal do Circo Della Costa. Será que aparece? Aí, apareceu aí.
Então tá ok, gente. Circo Della Costa. Tem o quê? Lugar de lixa na bolsa. A gente tá faltando canal? Não. Pomar, peraí. Lugar de lixo na bolsa, Pomar Della Costa, Brinquedos Della Costa, Circo Della Costa. São quatro marcas. Ah, tem mais duas. Escudo Della Costa é uma outra marca de mercado financeiro. Por que mercado financeiro? Para vocês entenderem. O lugar de lixo na bolsa é um canal onde nós vendemos lixo reciclável, nós ensinamos ao público como é possível você investir na bolsa sem dinheiro. Tem muita gente que reclama e fala assim, deixa eu voltar a música aqui, e fala assim, ah, eu não tenho dinheiro, eu nasci pobre, vou morrer pobre, meu pai é pobre, minha mãe é pobre, vou morrer pobre, vou ser pobre a vida toda. Não, você é pobre porque você pensa pobre. Simples assim. Ah não, o Brasil não me dá oportunidade, meu país, meu estado não me dá oportunidade, meu município também não me dá oportunidade. Cara, quem te dá oportunidade é você. Você que te dá oportunidade. Então eu vou mostrar para vocês que é muito simples vocês terem oportunidade. Dê uma olhadinha nesse link que eu enviei aí, que é, cadê? Lugar de lixa na bolsa. O lugar de lixa na bolsa é para isso. Sim, ótimo, Sandro. Obrigado, Sandro. Eu vi aqui. O lugar de lixa na bolsa é para isso. Acho que eu já mudei o vídeo aqui. Vocês vão assistir. No lugar de lixa na bolsa. É muito simples. A gente ensina que você pode pegar o seu papelão, você pode pegar seu óleo de cozinha e você pode vender. Você vende esse lixo reciclável, você pega esse dinheiro e compra ações na bolsa de valores. Não sabe onde comprar? Existe um banco chamado Inter, existe um banco chamado C6 Bank, existe uma corretora de seguros chamada Clear. Clear. Isso mesmo, Clear. Nós temos conta na Clear, no Banco Inter, e o Banco Inter, o interessante é que é uma conta corrente e uma corretora de valores. Você abrindo a sua conta corrente, tendo dinheiro, pode ser 10 reais, pode ser 10 reais, no banco, na conta corrente do Inter, você transfere esses 10 reais para sua corretora do Banco Inter, que pertence ao mesmo grupo. Quando os 10 reais estiverem na corretora do Banco Inter, o que, que você faz? Você vai lá e compra ações. Ações na bolsa, gente, não é, a ação não é um cassino. Bolsa de valores não é um cassino, ok? Não é o cassino. Lógico, você não vai comprar uma ação na bolsa, basicamente é uma fração de uma empresa. Existe uma empresa, aí aquele empresário, o dono daquela grande empresa, quando ele passa a ter interesse em crescer, em captar mais recursos, é muito melhor para ele abrir a parte das suas ações, parte da sua empresa, ceder um pedaço da sua empresa na Bolsa de Valores, porque ali ele capta dinheiro muito mais barato. É muito mais barato para ele pegar dinheiro na Bolsa de pessoas interessadas em comprar uma porcentagem dessa empresa do que ele ir até o banco e pedir um empréstimo. Por isso que ele abre uma empresa, se a empresa dele for limitada, com o passar do tempo ele organiza a empresa e vai para uma empresa SA. É uma empresa... Ela chega em um patamar que ela consegue captar o recurso na bolsa. Ela tem que abrir um registro lá na bolsa de valores, tem um valor, existe um valor, não custa R$1.000, nem R$100.000, é muito mais do que isso. Se não me engano, uma faixa de R$1.000.000, é daí para lá, eu posso estar falando besteira, mas não é muito menos do que isso para uma empresa entrar na bolsa de valores. Mas a partir do momento que ela entra na bolsa de valores e é uma excelente empresa, ela consegue captar recursos no mundo inteiro. Porque no mundo, os grandes empresários, eles têm um olhar para os países emergentes. O Brasil é um país emergente. Eu acredito que nesse momento eu estou conversando, fazendo essa live aqui, estou fazendo em português, e a grande maioria das pessoas dominam o idioma português. Seja em Brasil, Portugal, Angola, Moçambique, Cabo Verde, até em Macau, que pertence à China, domina e entende o português. Então, esses empresários, eles têm um olhar para os países emergentes. Aí uma empresa abre o seu capital na Bolsa de Valores, com interesse de receber recursos de empresário. Por mais que ele não receba dinheiro de brasileiros que queiram, ah, eu quero comprar parte da sua empresa, cara, eu moro lá em Itaboraí, quero comprar parte da sua empresa. Por mais que esse brasileiro não compra, eu quero comprar, mas não tenho dinheiro, tem um japonês, ele está lá em Tóquio,
ele pensa assim, ah, eu não queria comprar. Eu queria comprar uma ação de uma empresa nos Estados Unidos, da Google, Microsoft, ou eu queria comprar ação de uma empresa... Só um instante. Deixa eu voltar a música aqui, porque eu gosto dessa música. Parece um comercial aqui. Não quero saber de comercial, não. Deixa eu só tirar esse comercial. Vou voltar para a música. Então, esse estrangeiro, ele acaba comprando ações dessa empresa, mesmo estando lá no Japão. Por quê? É interessante para ele comprar ações de uma empresa brasileira. O real tá fraco. O real tá fraco, mas para o capitalismo, esse japonês, ele precisa distribuir, pulverizar o seu capital. É basicamente isso. Eu, como brasileiro, eu não deixo de tomar um sorvete, ou beber um suco, comprar uma blusa. E esses produtos saem de empresas que têm capital na Bolsa de Valores. É basicamente assim. Então, isso é para explicar para vocês que a riqueza está lá. E o canal Lugar de Lixo é na Bolsa, que o link está aí para vocês, que eu coloquei agora aí para vocês, é um canal que nós ensinamos ao público de língua portuguesa, que qualquer pessoa pode sair da situação que ela se encontra. Qualquer pessoa, o mais pobre que seja, pode jogar o jogo dos ricos. Você não joga porque você não quer. Agora, se você está na bolsa, você está jogando o jogo dos ricos. Existe o jogo dos ricos com milhões. Sim, tem gente que joga com 1 milhão, 10 milhões, 50 milhões. Tem gente que está ali com 1.000 reais, 20 mil, 50 mil. E bolsa de valores é no longo prazo. Então, para aquela pessoa que diz, eu ganho um salário mínimo, não tenho oportunidade, porque um salário mínimo mal dá para eu pagar o aluguel da minha casa. Como é que eu vou trocar de televisão? Como é que eu vou comprar uma geladeira nova? Como é que eu vou comprar uma roupa nova? Quanto que eu vou investir na bolsa? Quando que você vai investir na bolsa? Quando você não comprar uma televisão nova. Deixar de assistir besteiras na TV. Quando você deixar de comprar uma geladeira nova. Ah, você pode comprar uma geladeira nova? O seu sonho é ter uma geladeira nova? Compre uma geladeira nova. Mas nunca reclame que você não tem um patrimônio suficiente para garantir outros sonhos na tua vida. Então, o canal Lugar de Lixo na Bolsa ensina qualquer pessoa, que é muito simples. Até com lixo você investe na Bolsa de Valores. Você só não investe porque você não quer. Entendeu? Só não investe porque você não quer. Então é isso, gente. Esse canal fala sobre isso, investimentos. A gente pega o lixo, vende o lixo. No Circo de la Costa, a partir do mês de março, se de fato for, se o projeto estrear em março, tomara que a bandeira vermelha que está aqui no município de Itaboraí, ela reduza para bandeira laranja, amarela, branca, verde, sei lá, e suma. E aí sim a gente vai conseguir realizar um excelente projeto aqui. Mas se a bandeira vermelha continuar em Itaboraí, o projeto também acontecerá. O Circo de la Costa realizará o projeto. E todo o lixo que circular dentro do nosso, da nossa lona de circo, pertence a gente. Então o público é só colocar o lixo, seja papel, latinha de alumínio, o que mais? Óleo de cozinha, o público poderá levar óleo de cozinha lá no circo. É, para comprar ingresso. Escutei um barulho aqui. Foi vento. Poderá levar óleo de cozinha para comprar ingresso. Aí, tem gente aqui colocando muito coraçãozinho. Quem é essa pessoa, gente? É amigo, hein? É amigo. Ah, oi, Luciana, tudo bom? É amiga, amiga. Tudo bem, Luciana? Em março está previsto a nossa apresentação aqui em Itaboraí, como a lona de circo. Ah, possivelmente vai ser bem pertinho lá da fazenda Bougainville, onde o meu pai morou. Não é? Mas meu pai morou durante um tempo. Um bom tempo. Seu Frederico, Dona Alda. Meu pai ficou com a barraquinha lá um tempo. Assim, temos alguns locais para instalar essa lona de circo. Mas queremos muito levar a nossa lona de circo lá para pertinho da fazenda Bougainville. Que fica no shopping, né? Itaboraí Plaza. É lá no shopping. A gente está aguardando, ainda estamos negociando.
Se o shopping negociar, aceitar, ótimo. Instalaremos a nossa... Quer dizer, instalaremos não. Armaremos. A nossa lona de circo será armada no shopping Itaboraí Plaza. Se a negociação não avançar, será armada em Itaboraí. Graças a Deus. Então é isso daí. Gente, vamos lá. A gente vai seguindo. Embalagem de remédio. Luciana, embalagem de remédio tá aqui, ó, de papel. Tem um monte de embalagem de remédio que eu juntei. Ia vender essa semana, não consegui vender. Tô juntando um monte de papel. Eu tenho que vender. Mas agora a gente tá executando alguns projetos e eu não tô tendo tempo para sair para vender. Eu quero vender esse lixo para comprar as ações na bolsa. Tá ok? Então é isso. Gente, sábado teremos aula, 3 horas da tarde, lá no Itaboraí Plaza. Estou convidando jovens a partir de 30 anos de... não, 30? 17 anos de idade. Jovens entre 17 e 30 anos de idade que queiram treinar arte circense conosco. Tá ok? Que queiram treinar arte circense conosco. É isso daí. Os artistas que quiserem treinar arte circense com Circo della Costa apareçam amanhã às 3 horas da tarde. O treino vai ser de 3 às 5 horas da tarde. Se você não tem interesse em ser circense, dar salto mortal, acrobacia, nós temos outros canais na internet. É o que eu estava dizendo agora. O lugar de lixo na bolsa é um deles. Deixa eu descer aqui. Além do lugar de lixo na bolsa, como é que eu desço aqui? Eu estou olhando para o Facebook. Eu quero ver o que eu postei aqui. Deixa eu pegar aqui, eu tenho as marcas aqui do meu lado, senão eu vou me confundir. Isso, tá aqui do meu lado, olha. Tá aqui do meu lado. Lugar de lixo na bolsa é um canal que fala sobre investimento por meio de reciclagem. Temos o canal Brinquedos della Costa, que é focado em crianças que gostam de jogar videogame. Se você é adulto, tem entre 17, tá, entre 17 e 20 anos. Quer jogar videogame? Gosta de jogar videogame? Nos procure. O nosso WhatsApp, vou deixar o nosso WhatsApp pra vocês aqui, ó. Como é que é o WhatsApp? Como é que eu escrevo aqui? Zap 21987797304. Acho que eu enviei agora. Foi. Esse WhatsApp é o WhatsApp do Circo della Costa Empreendimento. Além de uma companhia que atua com circo, nós também atuamos com reciclagem, vendas de lixo reciclável, entretenimento no canal Brinquedos della Costa, para crianças que gostam de jogar videogame. A maioria das crianças gostam de jogar videogame. Agora, se você tem mais de 30 anos, não sabe jogar videogame, cara, você tem 30, 40, 50, 60, você é péssimo. Seja bem-vindo aos Brinquedos della Costa. É um outro canal interessante para você, tá ok? Você quer fazer parte desse empreendimento? Você tá em casa de bobeira? Você já se aposentou? Quer jogar videogame? Todo canal na internet leva, como todo projeto, todo negócio, tem um tempo para amadurecer. Então esse amadurecimento, ele leva alguns meses. Na internet funciona assim. E se você quiser participar desse projeto, seja bem-vindo. Nós temos as nossas câmeras, nós temos o chroma key, que é um fundo que se coloca na parede, uma câmera, um tripé, e é gravado você jogando videogame. É só jogar. Jogue, se você jogar bem, ótimo. Se você jogar mal, também será bem-vindo. Tem um canal Pomar della Costa. Você gosta de planta? Você curte falar sobre planta? Você entende de planta? Seja bem-vindo ao Pomar della Costa. Deixa eu voltar a música aqui. Também é um outro canal na internet que fala de planta. Hoje nós vendemos plantas pela internet, pelo Mercado Livre. E dentro da lona do Circo della Costa, aqui em Itaboraí, de março em diante, também serão vendidas plantas dentro do nosso circo. Além de pipoca, algodão doce, refrigerante, a maioria das guloseimas que são vendidas em circos tradicionais. Também venderemos plantas. Agora vocês podem me perguntar, por que vocês vendem plantas? Por que vocês realizam essa coleta de lixo reciclável? Por quê? Nós temos um canal
no YouTube chamado Escudo Della Costa. Também é uma marca que solicitamos registro no INPI. O registro do INPI dessa marca, ela está próxima de sair. Como o lugar de lixa na bolsa, o registro já saiu, possivelmente o Escudo Della Costa deve sair esse mês ou no próximo mês. O Escudo Della Costa é um canal que faz administração de todas as ações na Bolsa de Valores pertencente ao nosso grupo. Nós temos ações na Bolsa de Valores, são poucas ações, um volume pequeno, mas a maioria das ações são ações de tecnologia. Então, nesse canal, a proposta desse canal é mostrar o racional por trás da compra de cada ação. Uma ação na Bolsa de Valores não é um brinquedo, ela é uma fatia de uma empresa. Tem muita gente que assiste aí a Jornal Nacional, Jornal do SBT, Jornal da Record, da Band News. Agora eu pergunto para vocês, vocês já ouviram falar em Petrobras? Eu acho que todo mundo ouviu falar. E se alguém for para a Bolsa de Valores, qual é a primeira ação que você vai querer comprar? Petrobras. A maioria das pessoas pensa assim, né? Por quê? É uma boa empresa, é uma empresa do governo, é uma empresa grande, é uma empresa que detém direito de vários poços de petróleo, eles vendem... peraí, tô voltando à música que eu gosto. Eles vendem concessão desses poços de petróleo para Shell e para outras empresas, né? Mas eu não investiria em Petrobras. Muitos investidores não investiriam em Petrobras. Por quê? Deixa eu beber água. É bem simples. Por que eu não investirei em Petrobras, gente? Petrobras é muito famosa. Petrobras é grande. Petrobras tem muitos investidores. E Petrobras tem a mãozinha do governo. O governo está dentro da Petrobras. Se o governo tiver que fazer algum negócio com a Petrobras, alguma manobra política, o que ela vai fazer? Ela vai executar essa manobra política dentro da Petrobras, porque ela é maior acionista. Simples. Banco do Brasil também é maior acionista. Mas se você entra em uma empresa pequena, pouco conhecida no mercado financeiro, que você nunca viu na sua vida, mas você já estudou essa empresa, você conhece o segmento dessa empresa, você sabe o que ela faz, mas você tem que conhecer, tá ok? Não é comprar por comprar, você tem que conhecer a empresa. E você conhece o gráfico daquela empresa e sabe que aquela ação dividida pelo patrimônio da empresa está bem baratinha e ninguém está comprando, vai lá e compra, porque você conhece a empresa. É assim que você ganha dinheiro. Então você compra, são as chamadas small caps, são as empresas bem pequenas. Você compra essa empresa, você pode ter Petrobras? Sim, você pode comprar ações da Petrobras, ações da Vale, antiga Vale do Rio Doce, você compra ações da WEG, são excelentes ações. Eu não estou recomendando ninguém comprar, estou dizendo o meu racional, esse é o meu racional, porque essas empresas já cresceram muito. Quando você compra algo pequeno, que poucas pessoas acreditam, ele continua trabalhando e você conhece aquela empresa. E quando ela de fato começar a crescer, o crescimento é tão grande que aquele pouco que você investiu em alguns anos se torna um volume muito grande mesmo. Apareceu algo aqui na minha tela. Isso é o que muitos investidores fazem, esse é o meu racional. Basicamente, se eu for comparar Cirque du Soleil e Circo Della Costa, aqui, Circo Della Costa, tá aqui, ó. Circo Della Costa e Cirque du Soleil, deixa eu ver se eu tenho aqui uma caneca do Cirque du Soleil. Eu tenho. Ó, excelente companhia, já volto.
achei a Secret Soleil, que maravilha, tá aqui comigo, tá aqui comigo. Ah, tá aqui. Juntou bastante embalagem de remédio. Vou falar com ela. Isso. Junta a embalagem de remédio. Junta a embalagem de remédio. Dá pra... Manda pra gente. Eu quero. Junta que eu quero, ó. Óleo de cozinha usado também. Pode juntar. Eu quero óleo, muito óleo. Embalagem de remédio. Jornal velho. Óleo de cozinha. Então, uma coisa bem interessante. Assim que a gente iniciar as apresentações, se for no Shopping Itaboraí Plaza, vou ficar muito feliz, porque vai ser um local central. Se não for realizado no Shopping Itaboraí Plaza, acontecerá em Itaboraí. De qualquer forma, vai acontecer aqui. Mas onde acontecer, se você tiver óleo de cozinha usado, vá até o Circo della Costa. Leve seu óleo de cozinha usado e você poderá comprar o seu ingresso com óleo de cozinha usado. Tá ok? 10% da... Nós temos uma cota de 10%. O nosso circo cabe aproximadamente... Vai ser aproximadamente umas 300 pessoas. Então, desse 300 pessoas, 10%, 30 ingressos. Então, em cada espetáculo, 30 ingressos... É, por cada espetáculo, 30 ingressos poderá ser vendido com lixo. Isso é bom. Então, se você tiver lixo, óleo de cozinha usado, não jogue no ralo, guarda ele, porque a partir de março, quando for definida realmente a data das apresentações, eu vou dizer para vocês aqui. A partir de março, vocês poderão levar óleo de cozinha usado e comprar o ingresso. Mas se não quiserem comprar o ingresso com esse óleo de cozinha, pode levar pra gente. Leva o óleo de cozinha lá pra gente. Ele vai pegar esse óleo de cozinha e transformar ele em biodiesel. Se não transformar em biodiesel, venderemos para uma empresa que produz sabão, produz... Gente, com a glicerina pode fazer sabão, detergente e outros produtos, tá ok? Mas leve esse lixo pra gente. Pode levar, eu vou amar. Agora eu vou falar sobre investimento, olha que bacana. Isso aqui é o pote do Cirque du Soleil, olha. Aqui, ó. Cirque du Soleil. É, deve estar invertido a câmera pra vocês, mas esse aqui é o espetáculo Corteu, é o Cirque du Soleil. Nós assistimos esse espetáculo no ano de 2014 na Marina da Glória, lá no Rio de Janeiro, tá ok? Essa daqui é uma marca muito famosa, maravilhosa. É uma excelente marca, uma excelente empresa, tá ok? Uma excelente empresa. Agora, aqui tem feijão, ó. Viviane guarda feijão aqui, ó, no pote do Cirque du Soleil, tá ok? Feijão vale ouro, gente. Isso aqui é alimento. Muita gente não tem isso em casa. Principalmente em momento de pandemia, muita gente não tem comida. Muita gente não tem comida. E outra coisa muito interessante, no nosso circo, não é um projeto assim, é um modelo de negócio. Nós inserimos no nosso modelo de negócio que em todas as apresentações nós iremos receber alimentos de livre e espontânea vontade. Então o público, quando eu for ao Circo della Costa, assistir o seu espetáculo, comprar pipoca, levar a família, se divertir, assistir o mágico, o palhaço. Se quiser levar um saco de feijão, um saco de arroz, pode levar, será muito bem-vindo. Porque a gente, em cada espetáculo, receberemos esses alimentos e doaremos os alimentos para artistas, sejam de circo, de teatro, de música, do município de Itaboraí. Essa é a proposta. Essa é a ideia. Não é um projeto que vai acontecer durante uma semana, dois meses. Não. É um modelo de negócio. Quando você institui, quando você cria um modelo de negócio, ele funciona, você continua com esse modelo de negócio. Ok? Então aqui a gente tem feijão. Mas tem muita gente... Tem muita gente em casa que não tem isso daqui, ó. Feijão. Às vezes pra gente é fácil, né? Ter comida. Nossa comida tá até no potinho do Soleil, ó, Soleil. Maravilha. Então vamos lá, falar sobre marca. Aqui nós temos o Cirque du Soleil, uma potência mundial, contra uma outra marca. Eu tô sozinho, como é que eu vou fazer isso, gente? Como é que eu vou fazer isso? Viviane, socorro. Não dá nem pra minha esposa me ajudar. Ela tá longe de mim. Olha, ó, Cirque della Costa, Cirque du Soleil. Tá vendo aqui?
São duas marcas. Essa marca aqui, ó. Gente, acabou minha música. Essa marca aqui é muito mais famosa. É uma excelente marca. Então, o que acontece? Você, como investidor, lógico, se fala assim, em qual empresa você vai investir? No Circo da Lacosta ou no Cirque du Soleil? Cirque du Soleil! Circo da Lacosta ou Cirque du Soleil? Cirque du Soleil. Por quê? Eu vou perguntar, por que vocês investiriam no Cirque du Soleil? Eu já volto, gente, vou guardar o feijão. Por que vocês investiriam no Cirque du Soleil? Por quê? Já volto, um minuto. Aí, voltei. Então é o seguinte, gente. Qual é o racional das pessoas investir em algo que é grande? Todo mundo, ou a maioria das pessoas, pensa da seguinte forma. Eu quero estar ao lado daquilo que está grande. Eu quero estar ao lado daquilo que anda mais rápido. Ao lado, ou próximo. Eu quero estar ao lado daquilo que é muito mais bonito. Eu quero estar ao lado daquilo que chama muito mais atenção. O que é grande, né? Uma potência. Só tem que nessa pandemia, as grandes potências, elas quebraram. Essas grandes empresas quebraram, estão quebrando. Eu aprendi há muito tempo atrás que todo império um dia cai. Todo império um dia cai. Todo lutador, todo vencedor, todo atleta, todo ser humano, tudo que é bom, um dia cai. Não tem aquele ditado, tudo que é bom dura pouco? Então, mas assim, todo império um dia cai. Então, quando você for investir em algo que você conhece e você acredita, invista em algo que ainda está pequeno, pequenininho, pequenino, small, little, xiao, em mandarim, pequeno. É assim que você tem um retorno financeiro lá na Bolsa de Valores. É assim que funciona. Tá ok? Sempre invista naquele que é pequeno. Acredite no pequeno, entenda o negócio do pequeno, daquele modelo de negócio dele, e aí você investe. É ali que você vai ter retorno financeiro. É sempre no pequeno, nunca no grande, porque o grande já chegou no topo onde ele poderia chegar. Racional de investimento. Gente... Então, não me esquecendo, amanhã às 15 horas da tarde, lá no Itaboraí Plaza, se você tem 17 anos, entre 17 e 30 anos, e quer participar do Circo da Lacosta Empreendimentos, ou do Lugar de Lixo na Bolsa, quer participar dos Brinquedos da Lacosta, quer participar do nosso canal Pomar da Lacosta, ou do Escudo da Lacosta, apareça amanhã às 15 horas, lá no Itaboraí Plaza, ou me chame no WhatsApp, que eu coloquei aí pra vocês. Que é DDD21 987797304. Tá bom, gente? Eu acho que eu vou ficar por aqui. Vou seguir com os nossos projetos. Não me esquecendo, o nosso circo já está sendo produzido. Maravilha. Produzido. Está em produção. Está vindo lá de São Paulo. 30 dias para ficar pronto. Enquanto iniciamos a produção, quer dizer, enquanto a fábrica produz a lona, aqui em Itaboraí, nós estaremos produzindo outros materiais. Ok? E adiantando todo o processo do projeto. Em breve vocês verão algo muito bacana. Tá bom? Gente, vou indo, que daqui a pouco eu descanso, durmo. Um abraço para vocês, fiquem com Deus, eu acredito em Deus, para quem não acredita em Deus, fiquem bem. Um grande abraço e tchau, a gente se vê amanhã. Não esqueçam, entre 17 e 30 anos de idade que queiram treinar com o Circo da Lacosta Empreendimentos, sejam bem-vindos, nos chamem no WhatsApp. Luciana, um abração! Um abração!
Vou botar a música de circo aqui que eu gosto. Fiquem com Deus. Tchauzinho. Tchauzinho. Oi, Diga.